Oi meninas, tudo certinho? Hoje é sexta-feira santa, eu tô aqui na ilha com minha mãe. Eu ia filmar a viagem para que vocês vissem como é que a gente faz para chegar na ilha de Itaparica aqui em Salvador, mas por conta da greve dos policiais e da confusão que ficou a cidade, eu achei melhor não gravar. Aqui tá minha mãe. Que é isso na cabeça, mãe? A touca pro cabelo não emaranhar. E aí a gente vai comprar algumas coisas agora de peixe, do mar, de frutos do mar, para poder fazer a comida da sexta-feira santa. E eu vou levar vocês para conhecer, além de um pouquinho da ilha, um pouquinho também da tradição aqui de Salvador. O cabelo tá preso, mas quando solta fica de um jeito legal, porque ele fica meio ondulado, como se tivesse colocado uns bobs grandes. Eu gosto disso. Minha mãe tá ali comprando jaca. Eu quero que vocês observem como é que ela conversa com o pessoal aqui da região, que eu acho muito engraçado. Olha ela ali. Tudo bom? Que é isso, mãe, que a senhora comprou? Que é isso, mãe, que a senhora comprou? Jaca. Isso é o quê? É uma fruta? É o quê? Claro, né? Mas minha mãe, elas não conhecem isso, não. Oxente, que gente, mãe. Jaca? Tanta gente, mãe. Outra região não conhece isso, não. Tem que dizer, minha mãe, o que é, como é que come. Elas não sabem o que é umbu, siriguela. Nem sei se está pegando a senhora. Acho que tá. A senhora comprou isso agora para ir com esse peixe. Ela não pôde escolhendo o camarão, então quando disse ela que era 50 contos, a minha mãe tá mais. Pronto, agora a gente tá aqui, ó, Mel. Cadê Mel? Ó, minha tia, a cara de minha mãe. Cadê Mel? Dá beijo, mamãe. Só dá beijo, mamãe. Só dá beijo. Aqui, mamãe, só dá beijo. Você vai aparecer na internet, mamãe! Por que a gente vai pela orla, galera? Mamãe! Ali, mamãe! Aqui, mamãe! Você, mamãe! A menina mais feliz da internet! Cadê, velho? Aqui, mamãe! Agora que eu comprei! Dê tchau aí. Não, não trouxe nenhum. Não. Você tem 5 reais agora? Não, tem, acho que 3. Eu mando daqui a pouco, porque quando já ia ligar para o... Eu só me lembro quando eu passo aqui. Delícia, delícia. Jiribatuba tá cheio de neném novo. Você já tá velha, coroa! Você já tá coroa! Neném! Neném! Chama o neném! Oi, tá louco? Oi, filho! Vou botar minha pra gelar hoje. Tudo bom, amor? Tudo bom. Como é que você tá, nego? Bem, viva! E aí, meu? Te amo! Tá fazendo de vovó! Rapaz, 2 batatas, 3,50. Que horror, viu? É o comércio. Aí o macaquinho, bonitinho, você quer comprar pra mim? 20 reais. A senhora tá se apossando das minhas roupas, ainda vou comprar mais roupa? Da Globo. É. Mamãe! É fácil, sossego, vem morar em Jiribatuba. Dê risada, mamãe! Ah, como tá vindo falar essa mulher. Já vou levar. Que lugar, olha lá que tem espinho. Bonitona, as folhão, né? Ai... A minha tá lá, toda
cheia de folha, agora a flor não bota assim. Uma vez ou outra que bota. Mamãe? Mamãezinha, mamãezinha! Mamãezinha, mamãezinha! Cadê o sorriso? Cadê a risadinha? Olha o cocô aqui, mãe. Vá, meu pai, conte aí o que foi que teve no jogo do Bahia. Rio elétrico. O que mais? Converse com as meninas, como se elas estivessem aí, ó, te olhando. E eu gritando. Gritando o quê? Bahia, gol, sou campeão. E o senhor foi campeão, foi? 45 vezes. Campeão de quê? Campeão de futebol baiano. Olhe pra cá. E o Vitória? Vitória foi vice, como sempre. É? E o senhor nunca teve vontade de ser Vitória, não? Não. E fica pegando assim na cabeça por quê? Olha pra cá. Dê risada. Diga oi, meninas. Oi, meninas. Já estava com saudade. Já estava com saudade. Voltei. Voltei. E sou campeão. E sou campeão baiano. 2014. Então, meu Deus. Deu um sorriso, tá triste? Tá triste? Passa a dar sorriso aí. Cadê o sorriso do neném? Lepo, lepo. Canta aí o lepo, lepo pras meninas. Lepo, lepo. Canta aí, meu pai, lepo, lepo. Ah, eu sei lá cantar lepo. Você não tava cantando aí agora? Cante aí o lepo, lepo. Lepo, lepo. Converse com as meninas aí. Conte aí como é que tá sendo morar aqui na ilha. Tá sendo ótimo. E o senhor gosta mais daqui da ilha ou de lá de Salvador? Daqui. Mas daqui o senhor não tem saudade de lá, não? Tem. O que é que o senhor mais tem saudade? Daqui. Daqui o quê? Meu pai, o que é que o senhor mais tem saudade de lá de Salvador? De tem saudade de nada, não? Nem de mim? Não tem. Mas ontem o senhor não disse que tava com saudade? Disse que tava preocupado. Disse que tava com saudade. E quando eu cheguei, como foi que o senhor me recebeu? Hã? Meu amor. E como é que o senhor não tava com saudade? Não tá com saudade, não? Não, não posso lhe soltar, não, senão você vai cair. Dê tchau aí. Dê tchau. Não quer dar tchau, não, é? Uxi! Passa aí o bicho. Passa aí o bichinho. Cadê o bichinho? Oi, ô Tuninha. Cadê o bicho? Ai, tira a tiara, tira assim, tira. Ô, mãe, não ensine ela a se descabelar, não. Quando faz as mãos. Vou botar uma cara, tio. É, tá aqui, tá aqui. Vamos, mãe. Vamos, mãe. Oi, meninas. É, hoje, na verdade, é sábado. E eu queria explicar o porquê de eu não ter gravado ontem, na Sexta-feira Santa. A última vez que eu gravei, se eu não me engano, nós estávamos indo comprar os mariscos para a comida da sexta-feira. E eu comprei um marisco que chama Peguari. Eu vou colocar a foto para que vocês conheçam, porque eu sei que muitas de vocês não sabem o que, que é. E é um marisco que eu gosto demais. E minha mãe faz de um jeito todo especial. E eu acho que juntou a saudade, a ansiedade de estar aqui com a maninha. E eu pedi para ela fazer, ela fez. Eu comprei 1 quilo e eu comi quase 1 quilo desse marisco. E ele é muito forte, um dos
mariscos mais fortes que nós temos aqui na região. E depois vocês já imaginam o que foi que aconteceu, né? Eu passei muito mal, muito, muito, muito mal mesmo, porque ele é estupidamente forte. Eu tive uma crise de pressão baixa, eu fiquei tonta, eu vomitei, eu tive dor de barriga. Então não deu pra eu gravar absolutamente nada, na verdade eu nem lembrei de gravar. E aí eu tô retomando hoje, sábado de aleluia. O dia amanheceu nublado. Meio feinho aqui, mas eu vou dar continuidade ao vlog para que vocês vejam tudo que a gente faz aqui. O que der para mostrar eu mostro, o que eu ficar com vergonha eu não vou mostrar. Vocês entendem, assim eu espero. Agora eu tô indo no mercadinho aqui. A ilha que eu frequento é Jiribatuba. Eu venho aqui desde os meus 3 meses de idade. E é a minha ilha hoje, a minha mãe mora aqui, a minha sogra também vive mais aqui do que lá em Salvador e conheceu através da gente. Os meus filhos amam isso aqui. O meu marido nem se fala. E agora a gente vai lá comprar umas coisinhas para tomar café mais saudável. Deixa eu dar um beijo. E aí? Tá bom, Breto? Tudo bem, e você? Tudo bem, tudo em paz. E aí a gente vai lá, vai comprar umas coisinhas para tomar café, porque eu ainda tô meio ruimzinha de ontem. E fica todo mundo olhando, principalmente numa cidadezinha como Jiribatuba. Olha eu! Como se fosse... Cris, amor! Tudo bem? E aí a gente compra e depois eu gravo mais um pouquinho, tá bom? Agora eu tô aqui na praça de Jiribatuba, pra vocês verem quanto de Jiribatuba é grande. Deixa eu mostrar aqui. Esta é a praça. E nós fizemos, na verdade, um círculo e já acabou a cidade praticamente. Não tem muita coisa a ser apresentado, não. Mas é isso, tem essa ruazinha aqui, que é chamada Rua do Meio. E a volta que nós demos me fez chegar na outra ponta, porque na verdade a minha mãe mora numa ponta e a minha sogra mora na outra ponta, que é onde a gente tem a casa, em cima da casa da minha sogra, que foi a casa construída. E eu vou filmar pra vocês também ver. E vou mostrar também o que foi que eu comprei pra tomar café. Tudo bom? Minha mãe já tá ali sentada. As pessoas olham como se fosse uma coisa de outro mundo. Gravar. Se a gente entende. Mostrar onde manhã já tá sentada no cais. Pra vocês verem. Ali, manhã. Sentadinha com o chip. Já passeando. E aqui é o chamado Porto. Ui! O que foi, Chico? O caminhão não tá aí não, né? Não, também tô esperando o caminhão da fruta, né? Não tá aí não. Aí aqui é a casa de minha mãe. Eu vou mostrar. Aqui é a casa da minha mãe, a entrada da casa. Aqui é a janela da casa da minha tia. Ó. Ali tá meu pai sentado. Dê tchau, meu pai. Diga oi, meninas. E aí, meninas? Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês. O que é que o senhor tá fazendo? Diga aí a elas. Nós já tínhamos... O que é isso aí do seu lado?
do seu lado. É pra que isso? Pra fazer xixi, meu pai. Aí aqui. Aqui tá a Flora. Flora? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Vixe, você tá molhada, você tomou banho, foi? Foi, Dodia? Você tomou banho, seu Dodia? Oi, mamãe, você tomou banho? Ô, Flora, tá feia assim, molhada, viu? Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Deixa eu café. Deixa eu botar aqui. Eu fui atrás do Daniel, aí eu não achei, eu comprei esse aqui, que eu não sei nem qual é a marca. E ontem foi 90 centavos cada. Aí eu comprei pão integral. E comprei queijo e presunto. Aí eu vou dar uma pausazinha. Vou comer, porque eu tô desde ontem, 11 horas, sem comer nada, só base de chá, por conta de ter passado mal. E aí depois eu filmo mais alguma coisa. Aí, olha como é o nome da feira, mãe. A xixi. Oi, meninas. Dá sim. Nós estamos aqui agora que nós vamos conhecer a feira de Caxixi em Nazaré, né, mãe? A cidade de minha mãe. Aí eu vou fazer, vou dar um giro aqui pra você ver. Diga assim, na cidade de minha mãe. Na cidade de minha mãe, minha prima Rafa, minha tia, cara de minha mãe, Pudinho, o bebê. Mamãe! Pera aí. Jair, minha prima. Vai sair, mãe. Minha mãe espetaculosa. Minha tia Beio. Vira pra cá, minha tia. E aqui é a Kombi que a gente vai viajar. Vou mostrar tudinho a vocês. Onde a gente tá? Se segura, viu, Caio? Segure aí, cara. Se segura. Vamos lá, velho. lindadebonita.com.br. Dá um joinha, pois isso ajuda a divulgar o vídeo. Eu fico muito feliz com a tua companhia. Um beijo enorme e que o meu Senhor te abençoe grandemente. Tchau!